Meio-dia e 42 pelo horário de Brasília, hora de voltarmos a Brasília, porque o presidente da Câmara, Arthur Lira, disse que espera uma resposta no curto prazo do ministro de Minas e Energia, Adolfo Sachsida, sobre o reajuste na tarifa de energia elétrica, que chegou a uma média aí 17% na região Nordeste. Lira recebeu Sachsida nessa manhã, na residência oficial da Câmara. A Larissa Rodrigues tem os detalhes pra gente. Lira cobra principalmente, né, Larissa, a questão do Ceará, que só no mês de abril, por exemplo, teve um aumento aí de 24%. Conta os detalhes para a gente dessa reunião e se foi possível avançar com relação ao preço da energia por lá. Boa tarde para você, bem-vinda. Oi, Muriel, boa tarde para você e para quem nos acompanha. Durante essa reunião, teve a participação ainda, Muriel, de alguns parlamentares, alguns deputados aqui da Câmara, para que eles discutissem, em especial, a possibilidade de aprovar um projeto de lei que trata desses aumentos. Esse projeto de lei visa, então, que seja retirado o aumento aprovado em vários estados, como você disse, entre eles o Ceará, que teve aumento de 24%, além de Bahia e Rio Grande do Norte. Em média, o aumento foi de pelo menos 17%. Isso porque a ANEEL, que é a Agência Nacional de Energia Elétrica, ela aprovou que esse aumento pudesse acontecer nesses estados, poucos dias depois que o presidente Bolsonaro anunciou que teria nós, consumidores, então, a retirada daquela tarifa de escassez hídrica, que já tinha um aumento ali de mais ou menos 20%. Então, o governo federal anunciou que tiraria essa bandeira, essa tarifa extra, reduziria o valor, mas dias depois esses estados tiveram essa notícia de que seria aumentado o valor na questão da conta de luz. Então agora, o que a Câmara tenta? Aprovar esse projeto de lei. Inclusive, esse projeto já está tramitando em urgência. Já pode de imediato, conversei agora há pouco com o deputado Domingos Neto, que é o autor desse projeto, já pode ir de imediato, então, ser aprovado no plenário. Só que tem um grande problema, por isso, essa reunião de hoje. As empresas responsáveis, então, pela energia elétrica, elas não consideram que possa ser aprovado esse projeto e ameaçam até judicializar. Por isso, Lira pediu para que o novo ministro de Minas e Energia converse com essas empresas e disse que se essa semana isso não acontecer, pode já aprovar esse projeto na semana que vem. Vamos ouvir o que disse então o presidente da Câmara dos Deputados depois desse encontro. Nós tivemos uma reunião bastante produtiva, onde o ministro Sachsida saiu daqui com a incumbência de se reunir com as distribuidoras, com a ANEEL, com os parlamentares, para que discutam uma saída equilibrada que possa, a partir deste momento, ter um encaminhamento de solução para a diminuição deste repasse, que, apesar de ser contratual, pode ser minimizado num momento ainda de grande dificuldade, com a retirada da bandeira e com o incremento desse aumento por parte das distribuidoras. Nós esperamos uma resposta num prazo bastante curto, para que a Câmara possa discutir dentro do Congresso Nacional, na pauta do plenário ou não, a solução para este problema, que eu espero que venha da sensibilidade da ANEEL e das distribuidoras, que fazem das concessões, neste momento do Brasil, um tema de muita discussão.